O Escritório das Nações Unidas para Direitos Humanos opôs-se na terça-feira ao plano da Grã-Bretanha de transferir requerentes de asilo para o Ruanda. Nigéria, líderes africanos apelam a soluções lideradas por africanos para desafios de segurança, incluindo uma possível força militar regional. Somália, forças navais da Turquia chegaram na terça-feira a Mogadíscio, 2 meses depois das nações terem assinado um acordo de defesa e cooperação econômica. Quênia, a Cruz Vermelha afirma que fortes chuvas em todo o país mataram pelo menos 38 pessoas e deslocaram mais de 11 mil. Argélia, a cidade de Timimon, acolhe o 16º Festival Cultural Nacional Ayelil, celebrando a poesia e a música de uma antiga tribo berbere da região de Gorara.